Será que o jogo já tava rolando ou começou agora? Começou agora, a primeira... Tá na primeira... A primeira fase aqui. Ah, tá. Pô, já tá difícil, velho. Já morri duas vezes. É mais difícil que a outra, cara. Cara, tem uns cães aqui sinistros, mano. Tem, vira lá, tá de sinistro mesmo. Aí, ó. Que porra é essa? Portal? Portal. Pronto. Uma porrada de moleque que era no filho da mãe da gente aí. Opa, já vou correr aqui. Já peguei a munição. Quem não pegou, vou ficar na base. Morre, safado. Caraca, mano, elas são explosivas. É, são kamikaze também. Eu pego a munição logo, hein, Vag. Peguei. Olha os cachorros, aí. Mata logo esses cachorros, hein. Pô, vira lá com fogo, mano. Tá onde, Cadu? Caralho, tomou. Tá aparecendo aqui. Tá aparecendo. É. Como é que é aquele jogo? Chegou. Ai. Left 4 Dead. Não, não é Left 4 Dead, não, é. Left 4 Dead, eu consegui jogar, né? Hã? Left 4 Dead. É. Nunca joguei com vocês. Caralho, é, explodiu, mané. Piranha. Todo mundo aqui tem. Caralho. Tá escurão, mano. Lança fumaça, né? Eles explodem tanto que é tipo uma nuvem de fumaça. Gente! Gente, caralho, essa porra tem, mano. All aí, tem um por ali, ó. Retardado. Olha lá. É que é isso, mané? É gás de bicho podre. Gás intestinais. É sério, mano. Opa, munição. Sabe quando você aperta pra recarregar? Aí quando tá aquela lista, tem um símbolozinho ali, não tem? Mais forte? Tu aperta o R de novo que ele recarrega mais rápido. Esse outro símbolo. Aí. Eu, hein? Essa mulher é chefe dos capirotos. Deve ser o boss, né? Sacaram uma porra de uma granada do nada aí. Porra, piranha granadeira do caralho. Ih, alô, maluco! Tá tacando fogo na minha toba, maluco. Sai, maluco, sai! Corre, corre! Corre, pô! O povo tá correndo do cachorro. Caralho, maluco! Caralho! Tô meio empurrado! Caralho! Eu tô... Porra, maluco, tomei um box. Olha o gordão. Caralho, mano. Morri. Velho, eu vou poder reviver mais não, mano. Tem limite, é? Tem. Só pode morrer, acho que é duas ou três vezes. Porra, de novo, mané. Porra, aí, senão depois você tem que esperar um tempo de quase 2 minutos. Porra. É, free, né? Free, queria o quê, né? É, até pago, achei interessante, porque se ficasse tipo, spawn direto, perde é. Pouca graça. Aí pessoa tu aí que vai terminar a compra. Se você não pode morrer, porra. Pra pegar porra, uma porra numa balsa? É a balsa. Aí, é mau pressentimento, hein? Essa aventura. Balsa nunca dá certo, mano. Espaço pequeno. Já vi que eu estou fodido. Mal pressentimento nessa porra. Aí, granada na balsa, fodeu. Vai pular pra onde? Pra água cheia de bicho? Cheia de piranha? Apesar que tinha que ser mais realista o jogo. Tipo assim, a balsa é de madeira, velho. É que estoura a porra. Arregaçou ela todinha.
Tem que estourar ela toda aí fundando. Ah, os zumbis vem na balsa mesmo, já os bichos assim. Porra, 16 segundos, acho que não queria nem entrar na face da balsa. Ih, alô? Alô? Caiu todo mundo. É agora, Cadu, você pode falar, é free, né? Não é? Agora cai, cai bem no teu bordão. Pô, é free, né, cara? Agora tem mais a ver. Vamos ver outras. Vai querer tentar jogar o PV? Quer ver qual é? Não, vou meter aí. Que merda, velho! Mano, como é que a gente sai dessa porra pra ir pro PV, cara? Não, deixa rolar. Morri. Caralho, aí, me lambeiram na porrada aqui. Ué, o meu tá, oh. Entrou na tela de load aqui, cara. Porra, essa porra dessa mole... desses bichos, cara, quando tu tá caído, eles executam, mané. Ué, saiu do jogo, mané. Essa aí entra de novo. É qual essa é o da... de algo. Ah. De algo. Tá ligado que vai entrar um Sport aqui, né? Saídinha de... Ah, isso daí tem. Ah. Ui, caraca, velho. Pô, será que é isso mesmo, Magra? Então por que ficou aquela... o meu ficou aquela contagem regressiva de 100 a 0 e me deslogou? Eu fiquei apertando o F8 e não consegui entrar de novo. É, pro bobão ficar esperando. Pensando que vai te jogar, daqui a pouco aparece o Serginho Malandro. E aí é? É, e a porra do load aqui não entra na porra do jogo. Uma hora de load aqui não entra. Caraca, mano, é neurótica. Puta que pariu, mano. Bora, cacete. Porra, já nasci já me fudendo já, mano. Caralho, já nasci me fudendo. Caralho. Acabou a munição, estou na pistoleta. Elas estão correndo atrás desse maluco ali, mano. Então corre, mano. É igual moleque, porra, corre atrás de homem desesperado. Corre, moleque que tem que ter amor à vida. Se valoriza. Ó, notícia. Eu tenho munição mais de porra nenhuma. É o que, vai? Eu tenho munição mais de porra nenhuma. Só na porrada. Ó, tenta salvar o maluco ali, deixa eu ver. Ó, tenta me salvar. O maluco não é teu amigo, não. Esse maluco sou eu. É. Porra, realizou o bumbum. Ajuda é! Tô te dando, meu. Tem nenhum. Aqui, Wagner, me ajuda aqui, Wagner. Aqui atrás, na retaguarda, eu... retaguarda, Wagner. Tô indo. Rápido, Wagner, vou me matar! Ah, me curou. Caralho. Porra, eu não tenho arma, não, mano. Buscar munição. Tô na pistoleta agora, tô. Pô, tô me lambando, mano. Porra,
Ah, esse daí é um auto kick, cara. Depois que tu tá morto, tu é quicado. É mesmo? Caralho. É. Olha o chato guild aí. Maluco chato pra caralho. Ô bosta. Corre, porra. Caralho. Corre, porra. Mas tô avisando o fuba. Tem você que cabe em 5, 4, 3, 2, 1. Matamos, filho da puta. Daqui a pouco eu volto, galera. Vamos escolar. Ah, tô vendo aqui ainda. Falta 50 segundos pra você quicar. Porra, me salva aqui, cara. Tô fudido aqui. Já tô de novo. Vou matar com gás total agora, mano. Forbidden Sweet. Ué, essa é a porra, caralho. Bom, cheguei. Cheguei machucando. Puta que pariu, maluco. Fuba, tô chegando junto de você, cara. É. É, fica aqui. Caraca. Porra, são quatro desse bicho, filho da puta, cara. Swapping man. Matei o cara, porra. Será que tem como jogar com o controle esse jogo aqui, Wagner? Oi? Será que tem como jogar com o controle? Cara, controle acho que não. Voltei. Voltou mal pra caraca, mano. Tô ligado. Deixa eu ver a fase que tá aqui. Pô, o maluco barrigudo ali do trabalho do cacete. É, voltei na boa, filhão. Ó, tem um portal logo do lado. Será que tem como ir lá? Caralho, vamos correr gastando uma granada, mano. É, vai dar um videozinho bem longo isso aqui. Tem que editar bastante coisa. Não, agora só botar os vídeos só desse, no máximo 7 minutos. Vai cortar quase tudo. É. Ô, oh, pau. Porra, essa de pin. Sei lá que porra é essa. É do jogo ou foi aí? Jogo não. Deve ser do Cadu. Namorada mandando, só vai dar atenção ou não, né? Tá fazendo o que? Nada, eu tô na cama aqui deitado, dando um livro. Aí ele ia falar, tem algo errado aí. Tá doente? Caraca, quando é fumaça mesmo. É ele quando explode, filho da puta. Ainda tira a vida, porra da fumaça. Olha lá, a mulher pegando fogo, mano. Ela vai atrás, mano. Ah, tu vê, mano. Esse nome disso é amor. Possessivo ainda. Caraca, tem dois daqui.
Ainda bem que aqui, cara, pelo menos tem espaço pra você correr. Caraca, moto, ó. Tô te falando agora. Corte da cagada. Filha da... Vai dar carrinho não, moço. Que... Respawn horroroso é esse. Aqui, me salva aqui, me salva aqui. Já era. Não, me salva aqui, dá tempo de me salvar aqui, ó. Aqui, Wagner. O cachorro me pegou. Porra, o maluco não matou o cachorro, mané. Porra, o maluco tá bugado, caralho. Porra, cachorro. Caralho. Tá podre. Cacete, buguei bonito na hora de salvar o fogo. Ah, era o Cadu. Porra, o cachorro me arregaçando, mané. Era o Cadu, maluco. Caralho, vem com esse caúzinho que bugou. Safado. Bugou mesmo, mano. Porque o Cadu tem essa armadilha mesmo. É, disse a magia, rapaz, que fudeu os outros. Bugou, bugou, bugou. Bugou, deu lag. Porra, deu lag, deu lag. É pra dar emoção, mano. Não sei o que aconteceu, porra. Caralho, a mulher toda tá... Caralho, mano. Caralho aí. É bando de piranha. Porra. Porra, filha da puta. Fudeu com a minha vida. Caraca. Ele já... Eu percebi isso. Quando você tá fudido, ele vai atrás de você, mano. Mas não é bobo, não. Ah, esse detalhe é certo, quando tu tá fudido sempre parece que pode fuder mais. Isso é fato. Pedra, porra. Ah, não, essa fase ali eu fiquei fudido também. Sem porra nenhuma, cara. Aqui tem. Ah, vou ser quicado em 14 segundos. Ah. Vou correr? Porra, velho, eu tô correndo aqui igual um maluco. Cai e morreu. Fogo na minha bunda, mano. Eu já vi essa parte. Porra, mano, tu viu? Caralho, tá aqui, morri com uma granada. Eu já tô aqui com o Roberto. Ah, não, consegui passar na contagem regressiva. Eu não consigo entrar. Nesse... Esse negócio. Aqui o maluco com facão, mano. Onde você é frenético? Deve estar quantos gigas essa coisa já? Com HD faz o que isso não? Plim, plim. HD super lotada. Porque, porra, aí eu tenho um vício desgraçado, cara. Acho que vocês também devem ser assim, mano. Se a HD é de 1 TB, eu vou encher a porra até ficar. Caralho, é o boss. Simples. Olha o boss que ele tem matado. Simplesinho, cara. Gente, porra, caraca. Você tá me lembrando muito do Sub-Heaven, cara. A parte vai ser cortada do vídeo. Caraca.
Caralho, o maluco tem uma espada, velho. Tem que atingir o peito dele, mano. Eu tô atirando nele todo. Porra, que merda, é só o peito dele que é o ponto fraco. Calma, calma, calma. Ai, gente. Voltinha, tu minha voltinha. Pois que amor, cara. Tô me salvando. Valeu, voltinha. Porra, voltinha aí. Porra, tô, cara. Caralho. Calma aí, calma, calma aí. Levanta. Caralho, eu fui carregar. Porra, fui salvar o Fuba, me fudir, meu. Esse negócio de porra, caralho. Esse negócio de... É um fantasma essa churra aqui, cara? Cara, é só no... Só no peito, hein? Obrigado. É só de mulher aqui, cara. São fantasmas? Não sei não, cara. Ela não tá entre a gente, deve ser. Chamar o pastor aí. Irmãos, irmãos. Briga com essa porra não. Briga com essa porra. Acho que agora tem que atirar no corpo todo, hein? Mais ou menos isso, né? Né? Estourou a porra do berço dele. Né? No estômago mesmo. E subiu. Aí ele cortou. Subiu. Aí, o maluco tem poderes. O cara tem poderes e a gente tem arma. Jazz! Jazz! O filho da puta tá falando, cara? Xinga, pô, coisa que não é. Boa noite, não é, velho? Ah. Aí, jogou mandinga. Aí, invoca a porra. Jogou. Essa porra faz até mal, mano. Pegamos no trancão. E acabou. Aí. Porra, meu caralho. Toma aí, cara. Cadê o E? Porra, aí, isso que é amor, hein, Cuba. Porra, te salvei. Te salvei e. Tá fudido, vai? Caralho. A menina tá me chamando, é a nega azul. Merda, não deu tempo de sair. Botei o Fuba aqui. Volte! Já era, fui. Ô, Volte! Ô, Volte! Porra, Volte! Porra, sacanagem, Volte! Acho que ele vai aparecer aqui. Ô, Volte! Vai, mata, Volte! Porra, esculacha, hein, porra. Se você quicado na parada, vocês vão matar o cara. Aí, verdade ruim, eu tô torcendo contra. Porra, ninguém veio me salvar, mané. Eu me rastejando que nem um puto. Não vou voltar. Ficou no sofrimento, velho. Não voltei, filha da puta. Vou matar a porra do mundo. Que sacanagem, maluco. Porra, ganhamos, porra. É, e eu não tava participando do jogo. Porra. Também. Tá sim, tá sim, tá sim, tá lá embaixo, ó. Porra, caraca, caiu, Valtinho, Valtinho mandou bem. Porra, Valtinho. Me salva, Valtinho. Porra, de nome é esse, cara? Valtinho. Tu tira essa porra da fonte, Pedro. Tu vai querer jogar essa ou vai querer jogar o outro?